derrotou por 3-1 a grega Kyriaki Kouvari, bronze no Mundial de 2003. Antes da segunda luta, Natália repetiu o ritual. Entrou no ginásio de fones de ouvido. A trilha sonora, a de sempre, música evangélica. Deus esteve nos meus momentos difíceis, eu creio que Ele está comigo e eu vou continuar batalhando aí para conseguir avançar ainda na chave. E veio outra vitória. Natália bateu a australiana Carmen Martin por 6-2. A terceira luta do dia já era a semifinal e Natália Falavinha voltou ao ginásio da Universidade de Ciência e Tecnologia aqui de Pequim para enfrentar a norueguesa Nina Sulheim. Nina, uma sul-coreana adotada por um casal norueguês quando tinha 7 meses, foi uma adversária difícil. O placar se manteve equilibrado até o fim. Depois dos 3 assaltos regulamentares, a luta foi para o 4º round, onde vale a regra da morte súbita. Mais uma vez, um empate. E a decisão ficou por conta da arbitragem. Os juízes decidiram que a norueguesa venceu. Ainda restava uma esperança de medalha. Natália Falavinha fez a 4ª luta do dia. E contra a sueca Carolina Kedzierska, conquistou o seu bronze, a primeira medalha olímpica do taekwondo brasileiro. Eu acho que uma medalha é importante de qualquer jeito e eu vou comemorar essa medalha de bronze. 4 anos eu vou ter para me preparar ainda mais para chegar brigando pelo ouro.